Senhoras e senhores, aqui é o Saipos, é quase meia-noite aqui no Brasil, mas já é de manhã no Japão. E eu trago notícia direto pra vocês agora aqui em português. Finalmente o site de Beyblade Burst Sparking está aberto. Olha só o novo logão, artes novas, tem Shu, tem Free, tem Silas, tem Anjiro, tem Lui, tá todo mundo aqui. O Vault aqui, ó, esses aqui não são os filhos deles, pra acabar de uma vez por todas com essa teoria. Hikaru e Ryuga com Hyperion e Helios estão aqui, meus amigos. O novo logão verdadeiro, cheio das faíscas, chegando no mês de abril, dia 3. Chegando também não só no YouTube, mas também nas televisões japonesas. A gente vai analisar o trailer daqui a pouco. E basicamente o enredo é que o Vault criou o sistema Sparking, chama as diversas lendas pra ir treinar junto com ele e testar o novo sistema. E entre eles, Hikaru e Ryuga, vendo as batalhas deles, ficam super empolgados e fazem deles a missão de enfrentar todas essas lendas. O site já tá aqui bonitão, agora a gente vai dar uma olhada aqui no trailer, já com o nosso famoso filtro anti-copyright, porque aí a gente continua com o nosso canal de pé. Esses, meus amigos, são os irmãos Hikaru e Ryuga, Asahi, o vermelho e o azul. Até a próxima!